Escutei um barulho estranho lá fora enquanto eu tava editando o vídeo. E eu percebi que o barulho vinha de trás desse muro. E quando eu fui olhar o que era, clique 2 vezes na tela pra continuar o vídeo. E se quiser, aperte no botãozinho de se inscrever. Bem-vindos a mais um bastidor de vídeo. Eu tava dentro de casa, tranquilo, editando um vídeo, até que eu escutei um barulho familiar vindo de lá de fora. Daí percebi que o barulho vinha de trás do muro e fui lá ver o que era. E quando eu me aproximei mais perto pra olhar, eu percebi... Vejam tudo o que aconteceu no especial Chupa Cabra. Pra assistir ele é só clicar aqui embaixo.